Não responde. O que você quer? Ué, peraí. Galera, é o seguinte, começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês, porque, mano, aconteceu um negócio muito sinistro. É, a gente chegou aqui pra gravar com as gêmeas e elas chegaram pra contar um negócio pra gente que a gente ficou sem entender nada. O que aconteceu? Fala pra gente, galera. Tipo, a gente chegou, né, nosso condomínio de boa, tal, hoje, agora há pouco, né, no caso. E aí, tipo assim, sabe o estranho que mandou mensagem? O estranho que mandou mensagem lá em casa? Isso, na tua casa. Tipo, do nada, ele mandou uma mensagem pra gente falando que ele viu a gente entrando no condomínio, mandou fotos, tipo, que tava no condomínio, entendeu? Mano, mandou uma foto de vocês entrando no condomínio? É, ou seja, rapaziada, o estranho é que só seguia elas quando elas estavam na nossa casa, agora tá na casa delas, mano. Eles descobriram onde vocês moram. Mano, então, tipo assim, agora, rapaziada, ferrou de vez, porque ele descobriu onde é que elas moram. E agora ele vai ficar perturbando elas cada vez mais agora, porque agora tá na casa delas, mano. E agora eles sabem onde... Não, mas... Ele sabe qual é a casa de vocês ou só viu vocês entrando no condomínio? Não, só viu entrando no condomínio, gente. Só viu entrando? Tô menos mal, então. Então, tipo, o que a gente tá pensando em fazer? A gente tá pensando em dar uma volta no condomínio, falar com alguns seguranças do condomínio, pra tomar cuidado com qualquer pessoa estranha que entra. Eu vejo muito comentário da galera botando assim, ah, chama a polícia, fala com alguém. É, o problema é que a gente não sabe quem é essa pessoa, a gente não sabe se é algum amigo nosso que tá trolando a gente, se alguém tá zoando. Então a gente não quer ter um problema maior por causa disso, entendeu? Realmente saber quem é essa pessoa. Se for um amigo, pode até, tipo, sei lá, vai que ele é preso de verdade por causa disso. É verdade, mano. Então, tipo, a gente precisa saber quem é a pessoa antes de fazer qualquer coisa, mano. Aí se for estranho, tipo assim, a gente chama de estranho porque a gente não sabe quem é. Mas se for uma pessoa, tipo, realmente estranha, assim, aí a gente chamaria. É verdade, mano. Então, o que a gente pensou em fazer? A gente vai tomar cuidado aqui no condomínio delas agora, que é muito sinistro isso, cara. A gente tá aqui gravando, aí do nada ele manda essa mensagem pra elas e a gente fica, tipo, sem saber o que fazer, não, cara. A gente não sabe o que fazer, tipo, cara. Eu acho que ele tá aqui no momento. Mano, ele pode estar escutando tudo que a gente tá falando agora também, a gente não sabe. Não, calma, mas ele não sabe a casa, então pode ser que ele não esteja escutando. Eu acho o seguinte, a gente tem que tomar cuidado, porque vocês estão falando que a gente vai sair, não vai? Vamos. A gente tem que tomar cuidado, porque, tipo assim, dele não vê a gente saindo, que aí ele ferrou. É verdade, eu acho que a gente tem que sair, porque, tipo assim, a gente precisa falar com alguém sobre isso, mano. Não, e uma coisa que eu pensei é o seguinte, cara. São 5 horas da tarde agora, o sol daqui a pouco vai abaixar e vai ficar escuro. Se a gente for, a gente tem que ir agora pra pegar a noite aqui, mano. É verdade, porque mano... se pegar a noite no condomínio, vai ser pior, cara. É verdade, se a gente começar a gravar de noite, dá ruim, cara. Tá, então vamos no parquinho, né? E ver como é que tá as coisas. E depois a gente grava pra vocês, né? Se vier alguma coisa estranha, a gente grava pra vocês. Vambora. Então, rapaziada, vamos começar indo no parquinho. Porque, mano, é muito sinistro isso. Vambora. Rapaziada, a gente saiu aqui agora do condomínio. E, tipo assim, o problema é que o nosso condomínio é menor do que o delas. Então, delas é muito grande, a gente tá aqui procurando, ó. Não, e tem muito mato aqui também, é tem... lugar que ele pode se esconder. A gente não sabe muito bem. Pra onde começar? O parquinho ali, rapaziada. Ó, até agora a gente não viu nada de suspeito, galera. Nada de suspeito, tudo normal. Só a galera trabalhando, a galera andando, nada demais. É. E vocês, o que vocês estão achando? Tá tudo normal, assim. Quando vocês andam aqui pelo condomínio, vocês veem tudo normal? Sim. Mano... É o que eu sempre falo, o condomínio é muito grande, mano. A gente não pode ficar os quatro juntos, senão a gente vai demorar anos pra finalizar isso. É muito grande, rapaziada. É, vamos começar ali no parquinho? A gente vai... Peraí. Acho que eu vi alguém atrás da gente. O quê? Acho que eu vi alguém atrás da gente. Calma aí. Tem um cara ali só. Pode ser qualquer um, rapaziada. Geralmente fica com o de preto. É, mas pode ser qualquer um. Não sei. Mas... aqui, chegamos aqui agora no parquinho. Gente, olha aqui, vou filmar pra vocês. Cara, até agora a gente não viu nada de suspeito não, tudo certo. Esse parquinho aqui costuma ter alguém? O que ele mandou na mensagem pra vocês? Só mandou uma foto de vocês entrando no condomínio? Ele falou que meio que viu a gente entrando no condomínio e eu acho que ele entrou. Mas ele mandou uma foto lá de fora do condomínio ou dentro? Ele mostrou quando a gente tava entrando, tipo... da gente, dentro do condomínio, então eu acho que tava dentro, né? Não, então ele tava dentro do condomínio, então. Então vamos lá na portaria, então, que eu acho que é, vamos por aqui, que a gente dá a volta. E a gente chega na portaria, que eu acho que a gente pergunta pra alguém lá e tal, alguma coisa. Se viu alguém entrando. Mas tem que olhar pro condomínio, porque às vezes ele já, se ele tiver já entrado, já pode estar, tipo, por aqui. Do lado, né? Ele pode estar ali, se quiser. Mano, vamos lá. Tem um matão ali, só que eu acho que ele não tá ali, não. Tem dois estacionamentos também aqui no condomínio.
Tem dois? Tem esse e cadê o outro? Tem outro do lado. O outro do lado ali. E ali no outro lado, ele é muito bom, porque ele tem um lugar que é muito bom, inclusive, pra se esconder. Tem um banheiro ali, não tem nada, uma porta. Tem uma porta? Vamos lá ver essa porta. Tem como se fosse o terceiro estacionamento. Ah, é? Vamos lá ver então. Vamos ver. Então, tem um banheiro aqui, tipo. Olha, é o segundo estacionamento. Aqui, tipo assim, tá vendo que tem um carro estacionado? Tem as barreiras de carros também. É, tipo, é um terceiro também. Olha, galera, isso aqui. Eu já tentei entrar hoje. Tá aberto. Calma. Isso aqui fica aberto sempre? Nunca vi isso aberto, não? Você nunca viu isso aberto? Não. Cara, aqui é perigoso, tem vários materiais de construção, tem vários tipo, ferramentas e tal. Acho que aqui é do condomínio, na verdade, a gente vai entrar aqui. Mas seria um bom esconderijo. Galera. Que isso, cara? Tem várias coisas de material de construção. Aqui tá trancado. Mas essa porta aqui ficava aberta? Não, acho que ficava aqui. Isso aí não sou de vir aqui. Fechado. Tudo fechado? Fechado. Só aquela tá aberta, que estranho. Aí aqui tem... Muito estranho, mano. Só aquela só porta tá aberta. Só material de construção. Pera. Não, isso aqui é só um banheiro. Qual é essa outra porta aqui? Ah, isso aqui dá acesso a outra porta. Aqui é a lata. Tem um armário cheio de coisa. Cara, será que alguém mora aqui? Será que alguém mora aqui? Tá cheio de estranho. Olha, galera. Tem roupa aqui. Sai daí, gente. Deixa eu fechar ali. Fecha. Aquela porta aberta ali, e a gente viu que alguém mora aí. Mano, eu acho que ele pode ter mais um. Ele pode ter mais um esconderijo, cara. Pode ser esse lugar aqui. Gente, eu nunca reparei nisso. Tipo, eu nunca entrei. Pra mim é só um banheiro. Eu nunca nem vi também. Ah, tu consegue ficar com medo real, mano? Não, sério, gente, eu nunca percebi. Tá cheio de roupa, coisas estranhas aqui. Ainda tem coisa de material de construção. Mano, eu acho que a gente tem... Tá sinistro? Eu acho que a gente tem que se dividir pra ver o que tá acontecendo. É, o que tá acontecendo e tentar achar ele. Então, pra vai... ver se ele ainda tá no condomínio, porque... Cara, eu vou te falar, eu acho melhor vai a gente... Vai que a gente tá dormindo à noite, tá indo pra casa à noite sozinho, ou andando sozinho, porque se ele estiver pro barquinho, ou vai ali na frente comprar um açaí, isso, aquilo, e ele aparece do nada. Cara, eu acho que... A gente não vai saber quem é. Sofia, vamos por aqui, vamos pro lado de cá. Tá. E a Mariana e o Gabriel vão pro lado de lá. Pra gente poder... Tá, mas calma aí, rapaziada. Eu vi que tem um banheiro ali. Eu vou no banheiro rapidão. Fique aí. Ai, Gabriel. Tá no banheiro agora? No banheiro. Era pra ter ido em casa, mano. Que... Tá bom. Só me espera. Tá bom, valeu. Me espera. Fique aí. Não sai daí, rapaziada. Tá bom. Eu já volto. Tá bom, Gabriel. Caraca, Gabriel tá demorando muito, cara. Cadê ele? Verdade. Que foi? Já não saiu. Que foi? Soltar. Peraí. Ô, tá vendo uma pessoa ali? Esquece o Gabriel, gente. Mano, peraí. Calma, espera. Mano, melhor esperar o Gabriel. Deixa eu ver na câmera, peraí. Não, precisa esperar o Gabriel. Daqui a pouco ele vai estar aqui. Mano, tem uma pessoa ali, ó. Tá vendo ele sentado? Tá sentado, todo de já preto ali. Consegue. Eu vou chegar lá, então. Não. Vem pra cá. Cara, depois a gente fala com o Gabriel. Vamos matar ele ali. A gente não pode perder essa oportunidade. É o estranho. Espera, gente. Espera. Ele tá andando ali, ó. Tá? Ele tá andando, ele tá indo lá parquinho. Ele tá lá, ó. Peraí. Ele tá andando. Ele vai chegar pra cá, gente. Tá lá, ó. Ei, vem. Vem pra cá. Vamos chegar mais perto. Calma. Devagar. O que a gente faz? Desafio, eu já chegava assim. Ai, puxando o capuz. Mas ele pode ser perigoso, a gente não sabe quem é. Gente, a gente tem que sair daqui, a gente tá no meio da rua. Oh, ele sumiu? Cadê ele? Não tá ali, sumiu. Oxi. Ele sumiu. Vambora, levanta aí. Levanta aí. Mano, a gente precisa falar com o Gabriel, cara. Cadê o Gabriel? Ô, Gabriel, bora! Cadê ele? É? Peraí, vem pra cá. O estranho tá ali. Nossa, é ele. Calma. Fiquei muito perto. Fica quieto, calma. O que ele quer com a gente? O que você quer? Vamos jogar. Ele não responde.
que você quer? Vem! Peraí! Entrei pra lá! Onde a Mari foi? Cadê a Mari? Essa Mari sumiu! Não, ela sumiu, ela foi pro outro lado! Mari! O Mari! Cadê ele? Cadê o estranho?